Olá, estamos ao vivo de Silverstone. Tudo está pronto para mais uma emocionante corrida na Moto 3. As previsões do tempo foram bem positivas. Teremos muito sol durante toda a corrida. Faltam poucos minutos para começar essa corrida de Moto 3. Agora estamos no grid de largada, esperando que os pilotos recebam o sinal para iniciar a volta de aquecimento. Os pilotos estão no grid de largada em Silverstone, Inglaterra, prontos para enfrentar uma das pistas mais difíceis do ano. We'll be right back.
Enquanto os três primeiros colocados se dirigem ao parque fechado para celebrar, vamos conferir a classificação final dessa super prova de Moto 3. Esse piloto conseguiu manter um ritmo excelente na corrida de hoje. Agora, eles mecânicos vão celebrar, é claro.